isso já é um hábito. Todos os anos, quando chega dezembro, a gente para e pensa nas resoluções para o próximo ano. Mas 2020 foi um ano tão diferente. Tivemos que ressignificar todos os planos. A viagem dos sonhos virou um tour virtual. O curso de especialização teve que ser online. E os professores tiveram que se reinventar para manter a atenção dos alunos. A festa de aniversário não teve abraço. Mas, pelo menos, quem tá longe conseguiu aparecer dessa vez. A sala de casa virou academia. Inspira, depois expira. Escritório. Jardim de infância. A cozinha virou nosso restaurante preferido. Ressignificamos hábitos simples e adotamos um novo acessório no visual. Marca de cuidado e compromisso em ajudar os outros. Em 2020, as escolas fecharam, mas aprendemos como nunca. Ressignificar é um exercício diário. Não apenas para o fim do ano, mas todos os dias, em cada momento. Em 2020, aprendemos a ressignificar a vida inteira, por motivos que podem ser tristes ou transformadores. Você vai ser vovô! É, acho que ressignificar vai ser nosso novo hábito.